Sonzeira, aqui é Marcos do Prada, primeirosacordes.com.br. Vamos começar o 16º episódio do Criando Música Podcast, aonde você aprende criando. Nesse episódio nós vamos criar uma canção ao estilo Garota de Ipanema de Tom Jobim. Será uma canção composta em duas partes. Depois da vinheta. Garota de Ipanema é uma composição de Tom Jobim e Vinícius de Moraes, de 1962. É considerada a segunda música mais gravada no mundo, perdendo apenas para Yesterday dos Beatles. Então já vemos aqui a importância dessa canção para o mundo. Ela se tornou sucesso internacional na gravação de João Gilberto, Astrud Gilberto e Stan Getz. Foi regravada por muitos outros músicos, entre eles Frank Sinatra, Amy Winehouse, entre tantos outros. Lembre-se, ouça discos, entenda conceitos. A nossa canção terá duas partes e será na tonalidade de Ré maior. Na parte A, teremos quase que um quadradinho de Ré, com o uso do acorde diminuto para quebrar a sequência e o acorde subset no final. A parte A seria Ré, Ré diminuto, Mi menor, Lá com sétima e quinta aumentada, Ré e Mi bemol com sétima nona menor. Isso é tocado duas vezes. Na parte B, entramos numa série de cadências 2-5-1, modulando por diversas tonalidades, até retornarmos à tonalidade de Ré maior. Seria Fá, Fá menor, Si bemol com sétima, Mi bemol, Sol sustenido menor, Dó sustenido com sétima, Fá sustenido menor, Si com sétima, Mi menor, Lá com sétima, quinta aumentada e Ré maior. Os ingredientes da nossa receita serão uma colher de leveza no piano, violão bem sincopado, uma pitada de cavaquinho e contrabaixo bem marcado. A função do contrabaixo na bossa nova é dar ritmo, e o seu ritmo é o samba. A característica principal do contrabaixo no samba é ressaltar o surdo. Então, usar notas mortas ressalta a intenção percussiva do groove. Se liga! Plugue seu fone de ouvido, bata o pé. Thank you.
Da Bossa Nova ficou conhecida através do João Gilberto. Conta a lenda que João subia o morro para ouvir o Geraldo Pereira, que é um sambista ali dos anos 50, para ouvir o Geraldo Pereira tocar seus sambas, e talvez ele tenha aprendido alguma coisa da batida. O que é certo é que a batida do João Gilberto foi uma inovação para a época. Vamos ouvir um trechinho? Juntando baixo e violão, temos. Bossa Nova, mas a gente vai usar ele para criar um contraponto rítmico ao violão. Ouça um trechinho. Se liga como ficou, cavaco, baixo, violão. Thank you.
uso do piano na bossa nova se deve a dois grandes mestres, Johnny Alf e Tom Jobim. Uma característica é o uso dos acordes dissonantes, que eram comuns no jazz, mas muito pouco usados na música brasileira. Vamos ouvir um trechinho? Juntando todos os instrumentos com o piano até aqui, nossa canção ficou assim. É normalmente onde fica a letra da canção. Muitas canções do Tom Jobim, ele usava a flauta para tocar a melodia principal. Usaremos como escala principal a escala de Ré. Dá uma ouvida na escala. Agora vamos juntar tudo com a melodia para ver como ficou nossa canção. Thank you.
Tom Jobim foi o primeiro compositor brasileiro que realmente me interessou, principalmente porque na época eu queria estudar, ampliar o meu conhecimento de harmonia, e não tem ninguém melhor para esse tipo de estudo. Quando garoto, eu fui fã apenas de duas pessoas. Uma foi do John Lennon e a outra foi o Tom Jobim. Aí certa vez eu estava andando na Praça da República em São Paulo, e ali ficava a Secretaria de Cultura. E tô lá de longe, eu travei na hora, olhei e vi o Tom Jobim. Eu fiquei travado, literalmente assim, eu era tão fã do cara que não consegui nem me mexer, mas olhando fixamente para ele. Até que eu percebi que de longe ele apontou o dedo assim, falando, parecia que ele estava dizendo, ó, alguém ali me reconheceu. E foi essa a vez que eu perdi a oportunidade de pelo menos ter falado um oi pro Tom Jobim. Faz parte da vida, né? E aí, curtiu? Se você curtiu, tem de espalhar a notícia pra galera. Então, compartilha, dá um like, faça um comentário. Principalmente que o comentário faz isso chegar para mais pessoas. Então, vou dar uma sugestão. A música está pronta, mas falta uma letra. Que tal você me dar a sugestão do nome da letra, ou do tema, ou mesmo alguns versos que me veio na cabeça? Então, posta aí nos comentários. Vamos criar uma parceria? Se alguém falar que me viu, mentiu. Fui!